Dá um oi, pai. Ô, pessoal, cheguei. Esse aqui é outro vídeo, pai. Já tomou café, vai ter um vídeo aí do café da manhã. E hoje veio meu pai e minha mãe, porque a gente é a festa da galinha hoje. Minha mãe tá aqui, gente, toda paquita, que vocês não acreditam. E hoje, Fran, por que que você vai matar 25 galinhas? Pessoal, a gente, o que que aconteceu? Vou voltar pra cá, porque o pessoal tá ali conversando. É, a gente vendia pros feirantes as galinhas, né? Lá na feira, os feirantes vinham aqui. Eu já tenho até vídeo a gente mostrando aqui a venda das galinhas. E aí, com o negócio do corona, a feira foi fechada. E daí, a gente tá com as galinhas aqui no ponto. Por que que as galinhas tá no ponto? Pode ir lá tomar café, tá lá em cima da mesa. As galinhas no ponto, gente, se ela passa do ponto, ela fica muito gorda, ela perde qualidade. Todas essas aqui estavam separadas para ser vendidas na feira. Mas aí, como a feira fechou devido ao corona lá, não sei o que, não sei das quantas. E aí eu falei, Edmilson, a gente vai ter que dar um jeito porque elas só estão engordando. E aí o Edmilson falou assim, então vamos matar. E a gente vai matar e congelar. E aí a gente vai vender porta a porta. Mas a gente vai matar tudo de uma vez. Minha mãe veio para nos ajudar. E dessas 25 que a gente vai matar, gente, ainda tem mais de 100. Olha, elas estão comendo. Aquele ali só é franguinho, só separado. É só seleção mesmo, que a gente faz a seleção para vender. Olha lá o sol. O Edmilson já deu um oi também. Esse aqui é outro vídeo, amor. Dá um oi. Oi, pessoal. Bom dia. E agora, o que que a gente vai fazer? Como é 25 galinhas, é muita galinha, viu, gente? Vocês não têm noção. É uma vez a gente matou 10, foi praticamente o dia todo. E daí eu chamei minha mãe para vir nos ajudar, que ela é bem animada. E chamei também o pastor da minha igreja, porque também ele é muito profissional para matar. Porque a gente vai, porque para vender, gente, tem que ser uma coisa requintada, tá bom? Não é assim um trem bagunçado, tem que ser tudo arrumadinho. E a gente vai matar aqui na beira do córrego. Fran do céu, tá ficando louca. É tudo limpo aqui, tá, pessoal? Limpo que eu digo assim, não tem perigo. Então a gente vai fazer isso aqui na beira do córrego, que é bem melhor para limpar. E aí depois a gente já vai congelar nossas galinhas. Gente, aqui é lindo. Eu vou mostrar aqui para vocês o tanto que aqui é lindo. Eu sempre venho aqui com os cachorros dar uma refrescada. Porque como aqui é bem na beirinha do rio aqui, do córrego, Rio Tranqueira, quem é aqui da minha cidade, da minha região conhece. Então a gente vem dar umas andadas por aqui. Gente, eu ainda tô com a cara inchada, porque a pessoa levantou. Eu levantei, sei lá, 4h30, porque minha mãe chegou aqui 6h. Vocês imaginam, e eu tinha que estar com tudo pronto, café da manhã. E eu ainda tô aqui toda encebada, mas já eu vou lá dentro tomar um banho e passar um protetor solar. Olha aqui, que lindo, gente, aqui é lindo demais. Não olha pra minha cara, não, é só pra esse lugar lindo. Olha a beleza disso aqui, gente. E aqui de baixo é fresquinho, tipo, ó, tá vendo? A casa tá ali em cima, ali meus pés de banana. Vocês lembram dos pés de banana? Olha isso daqui, gente. Fran, aí não tem bicho? Gente, aqui é maravilhoso. Olha aqui. Ali, você tá vendo lá o fundo do rio? Olha a delícia disso daqui, gente. Só porque a gente vai fazer num lugar mais raso. Fran, você não banha aí? Gente, eu fico... Não é com medo de banhar, é sem graça banhar sozinha. O Edmilson está sempre ocupado, então a gente acaba não vindo banhar aqui. Mas aqui é uma delícia para tomar banho. Eu acho que eu vou vir fazer um vídeo uma hora tomando banho ali. Olha lá, mãe, aqui não tá ótimo? Ótimo. Olha aí, ó. Nós faz a trempe aqui, amor. Mas eu tô passada com tanto de água desse. Olha, ali nós colocamos a mesa ali, os tamburetes. Não, pra porteira dentro d'água, lá é cascalho puro. Cascalho puro e não afunda, não tem eu folha. Eu não vou entrar de tênis, mas eu quero uma chinela pra mim entrar, que eu não pinto. Não, a senhora tempo. Vem com a minha botina. Não, aqui eu vou entrar dentro, eu quero uma chinela. Não, mas de botina pode... Moiar? É. Não. Gente, ó, ali tá nossas mandioca. Deixa eu mostrar lá pro pessoal entender. Olha que delícia essa água, gente. Nossa, mãe, é bom que aqui a gente não vai nem passar calor. Eu não sei você, mas eu fico tão encantada. Eu venho aqui sempre, gente. Mas aí, às vezes, a gente vem aqui correndo na beira do rio pra ver alguma coisa, uma galinha que passou pra cá. Minha mãe tá ali limpando. Vê se pode. Olha, deixa aí que o Edmilson vai limpar, mãe. É tirando uns galhos, gente. Aqui tá tudo limpinho. Essa vegetação aqui é a vegetação mesmo da beira do rio. Olha.
E ali em cima tá nossas mandioca. Eu vou lá mostrar pra vocês. Gente, só pra mostrar pra vocês aqui o nosso mandiocal, ó, o tanto que tá grande, ó. Tudo essa área aqui é mandioca lá. Minha mãe tá lá embaixo, só pra mostrar a distância que é pertinho. Na época da chuva, o rio vem cá em cima. Até aqui, gente, é sério. Ele enche tudo isso daqui. Mas agora... Tá, eu vou trazer tudo. Vou trazer água também pra senhora, mãe. Ó, tudo mandioca, pé de feijão. Pé de... Aqui a gente planta tudo, porque como é na beira aqui, mais na beira do córrego, gente, tudo que tu joga aqui nasce demais e dá bom demais. Olha aí meus pés de feijão, ó. Tô com o pé aqui pertinho pra você ver que isso é um pé de feijão. E o resto ali embaixo, tudo é pé de mandioca. Aqui alto, ó, vocês estão vendo? Tudo pé de mandioca. Tem umas que estão mais velhas, outras que estão mais novas, porque nós é de jeito. E aqui já é o quintal da minha casa, gente. Ó, vocês lembram? Ó, ali a horta ali, ó. Bem aqui, ó. Lá os pés de banana. Agora a gente tá dando a volta pra ir lá buscar as coisas tudo. O Edmilson tá ali, gente, abrindo uma estrada, olha só. Precisava nem disso. Pro meu pai descer. Vocês acreditam? Isso que é que amar o sogro. Mãe do céu, que fumaça que a senhora fez menina, aí. Você já viu fogo sem fumaça? Minha filha, sai de perto dessa fumaça. Não, a fumaça não tá em mim, não. Pode ir. Olha, Edmilson tá limpando tudo ali. Lá se vê meu pai, vocês estão vendo? Olha o tamanho do fogo já. Ela ficou. Pai do Senhor, pastor. Paz do Senhor. Dá um oi aqui pro pessoal. Oi, pessoal. Bem, bom dia. Bom dia. Hoje é dia de aventura. É, hoje o dia promete. Nós já limpamos aqui tudo, pastor. Olha aí, já estamos com fogo aceso. Amor, pega lá na mão do meu pai que eu tô com medo dele cair, meu filho. Pois é, aí. Tá limpinho aí, gente, ó. Ó, olha lá, meu pai. Tinha que ter um pau ali pra segurar pra ele descer, amor. Igual aquele lá. Uma corrente. É uma... Uma corrente. Gente, trouxe até um docinho pro meu pai. O pastor chamou os macacos. Pastor, chama aí, que o pastor sabe... Ó, oh, o pastor sabe imitar os macacos. Que doce é esse, filha? É rapadurinha. Olha. O pastor faz do mesmo jeito, gente. E aqui tem macaco demais, demais da conta. Tá muito sol, pastor. Não tô enxergando, não. Ah, tô escutando o barulho deles. Ah lá, já vi, gente. Bem ali, ó. Pastor tá que chama ali, ó. Meu Deus, e tem muito, pastor. Aham. Olha lá, ó, pulando lá, ó. Tô vendo. Pessoal, trem aqui tá ligeiro, que eu tô suado. Nós já matou 7. Sei lá, menos de meia hora, né? Foi rápido, rápido, porque aqui minha mãe, o pastor, o Edmilson tá lá em cima só matando e trazendo aqui pra nós. E nós tá fazendo um arraso aqui. Meu pai tá deitado, porque ele é terceira idade, né? Não aguento. Minha mãe tá se justificando. Mas meu pai, vocês sabem como é que é, né? Vou ficar com 100. Ó, e matando frango, né, mãe? E aí, amor, o que, que você vai fazer aí agora? Vou pendurar. Já tá, vai pendurar, gente, que a bacia já não tá cabendo pra gente fazer a... queimar os penujos. Gente, nós já tá quase terminando. Aquele do maninho lá, aquele lá é desses aí, não, mesmo coisa do caipira. E lá no pastor, ele tem que calçar botina também lá nos dele?
Não, nosso, vê se tem um pé machucado. Esse tem não, a nenhum. A pegou, ó, tirou a calcinha e enfiou aqui, ó, pra fazer a marca. Duas. Agora, pessoal, a gente tá fazendo o processo de queimar os penujos. Como é muito, a gente usa aqui o... Tá magro. Tá magro mesmo, né, amor? Gente, ó, já temos aqui uma remessa. Ali tem uma remessa. Ali tem gente ainda trabalhando. Nós já estamos terminando, gente. Foi pauleira de rápido. Olha lá o que o Edmilson está fazendo, lavando o carrinho. O carrinho é novinho, o carrinho de mão. Mas aí o que que a gente fez? Está lavando, né? Porque aqui tem, é limpo, brilhando. E aí ele está lavando para colocar os que vão ser queimados. Porque não tem bacia grande, gente. Olha que água, que delícia. E o sol lá fora tá muito quente, mas aqui tá bem fresquinho devido aqui o rio, que é pertinho. Edmilson tá areando o carrinho pra gente terminar aqui, porque ficou sem lugar pra colocar os frangos, que é frango demais, pessoal. Olha o tanto. E agora a gente começa a cortar e ensacar tudo. 28? Deu, ó, é mais, não, achou que era 25, foi 28 frango. Meu Deus, olha o tanto de pé. Gente, olha aqui, só pé que vê, meu Deus do céu. 28, o Edmilson está terminando lá agora, nós demorou em média, agora que vai tratar, né? Minha mãe disse que essa hora que demora mais, né, mãe? É. Gente, olha, dentro aqui do riacho é muito mais rápido. Aqui colocamos uma mesa, olha. Olha só que delícia. A água limpinha, limpinha, ó. Olha aqui a banha da galinha. Ó, o pastor do céu, você tá inteirona. Ó, o que que é uma galinha gorda, gente? Meu Deus, amarelinha. Isso é uma galinha caipira, viu, meu povo? Vocês entenderem. Deixa aí que essa aí eu vou fritar ali pra nós fazer o frango nela, né, mãe? É. Olha, gente, essas galinhas aqui nem botava mais e tão gorda. Não botava não, olha aí, ó. Olha aqui, gente. Meu, aí tem um ovo, amor. Que a moela que tá sumida. Meu Deus, amor do céu, tem que diminuir a comida dessas galinhas. É. Pura banha, banha, gente. Banha, banha, banha. Amor, explica. Olha só o tamanho desse fígado, é só o fígado do põe frango. Na tua mão assim, porque o porra vai pensar que nós tá com truque. Eu vou segurar a barra. Não é truque não, gente, é verdade mesmo. Olha aí, meu pessoal, filho. Meu Deus eu do céu. Não tinha visto um desse tamanho. Grande, grande. Aqui o frango é índio gigante daqueles... Eu tô achando que tá inchado demais, tá com corona. Mãe do céu. Olha aqui, gente, tudo empacotadinho. Tá quase, mãe, tá pertinho. A quem veio com a Kira? Meu Deus do céu, preto. Tá terminando aí? Que benção de Deus. Nossa, eu tenho que arrumar a mesa lá que ainda tá suja. Olha, pessoal. Tá terminando. 28 frango. Foi pauleira danada, viu? Pois é, amor. O que é que foi? Não tinha tri. Ó, oh, minha mãe, tem mãe. Que ser número redondo. A senhora se estressou, mãe? Estressei, tá? Olha, gente, como é que se estressa num lugar desse? Foi estratégia nossa, né, Edmilson? Trazer pra cá, porque aqui não tem como estressar, não, gente. Se estressar, eu vou te dizer. Se estressar, vai pescar. É, vai pescar, enfia a cabeça aí dentro d'água, né, pastor? É. Até desestressar.
Essas aí são as últimas, então. É. Nossa, Deus, então. Já aconteceu coisa que só já. Vocês contando caos. Não, meu Deus, só perdeu a coxa do frango. Dentro da correnteza. É, e eu brinquei. Nossa, porque não foi atrás, gente, uma coxona. Aí foram olhar, não, tava grudado no frango. Vai guardando caladinha, eu vi a coxa pregada no frango. Meu Deus. Aí uma briga. A senhora gritou logo. Gritei, chamei de som. Meu Deus do céu. Ele disse que nem ia falar, mas perdeu. Ó, esses aqui estão todos tratados já. Essa coxa rodada, menino.